Eu canto rosa, você Pronto. canta azul. Fechou. Você tem o que é mais vai. You know I'm just a far away. A etiquette head prevé planning. A quilômetros estamos conectando. Tu me prende e eu não sei o que está tocando. Eu canto rosa, você canta azul. You know I'm just a far away. Azul. É pra cantar inglês, tá? A quilômetros Peraí. estamos conectando. Blue.